Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E hoje, né, chegou aqui a nossa nova conquista. Na verdade, é mais do meu esposo do que minha, né? Mas eu também vou usufruir muito dela. E assim, como eu falei, né, no vídeo nos vídeos anteriores aí sobre a situação do som dele. E assim, ele estava muito triste, então eu resolvi presenteá-lo com essa caixa de som. E assim, como tá chegando, né? Tem o Dia dos Pais, tem o aniversário dele em setembro, em outubro é o nosso aniversário de casamento, tem Natal e Ano Novo. Isso aqui é para todas essas datas. Nem vem me pedir mais nada, porque eu vou levar esse tempo todo pagando isso aqui. Então, enquanto eu estiver pagando, não tem mais presente. Ele já sabe disso. Olha a caixa, quase do meu tamanho. Caraca! Eu vou chamar ele, né, para ele estar abrindo com vocês. Eu espero que ele goste, né? Era uma marca que realmente ele queria. Nós tivemos um problema aí com a Shopee, né? E assim, depois eu explico para vocês, tá bom? Deixa ele abrir o presente dele, ouvir um pouquinho, ver se está realmente tudo ok, tudo funcionando, tá bom? Mas depois eu vou falar para vocês o problema que deu com a Shopee, tá bom? Então, pessoal, vou abrir aqui agora. Tá, igual caixa do iPhone, justinho.
Coisa mais bonita, gente. Caraca, muito maneiro. Deixa eu ver aqui. Tá sintonizando aqui. Tá colocando uma rádio bem legal aqui para vocês. Agora ela está sintonizando, pessoal. Vou esperar. Aqui são as luzes. Caraca, muito bonita. Obrigado, meu amor. De nada, meu amor. E o que você achou do seu presente do Dia dos Pais, do seu aniversário, do nosso aniversário de casamento, de Natal e Ano Novo? Eita, muita coisa, não? Mas estou feliz. Tá sintonizando aqui. Vou aguardar e já volto aqui com vocês. Então, pessoal, voltando aqui, né, para estar passando um feedback para vocês em relação ao que aconteceu dessa caixa de som. Nós fizemos uma primeira compra pela Shopee. Nós pegamos a caixa da Philco, né? Essa é da Pulse. Nós tínhamos tirado uma caixa da Philco. E assim, nós tiramos a caixa, eles deram um prazo pra gente e depois eles aumentaram esse prazo, eles viram que não iam conseguir entregar, eles aumentaram esse prazo e mesmo assim excedeu o dia da entrega. E nós fomos muito maltratados. Depois que nós fizemos a compra, o meu esposo ele pediu o código de rastreio, eles deram o código de rastreio para ele, só que eles não atualizavam. E assim, não adiantava de nada, né? Porque se a pessoa pede o código de rastreio, é porque a pessoa quer saber, né? Onde é que está a mercadoria, né? Que a pessoa comprou. E uma caixa de som dessas não é barato, né? E ainda mais a gente que... nós somos pobres, né? Nós somos humildes, então assim... não é um objeto barato. E ele tava louco querendo a caixa dele. E acabou que assim, a Shopee não entregou. Aí ele pediu o reembolso, né? Ainda ficaram se amarrando para poder fazer esse reembolso. E assim, até hoje, o dia que nós estamos gravando esse vídeo, eu ainda não tive esse reembolso no meu cartão de crédito. E assim, eu espero que eles, pelo menos eles cumpram, né, com o papel deles, já que nós não pegamos a mercadoria, né, no caso nem chegou, então pelo menos que eles estejam estornando o valor do cartão, né? Porque assim, como nós compramos em outro lugar, nós vamos precisar do dinheiro para poder estar pagando a caixa de som. Eu espero que eles devolvam esse dinheiro, porque se eles não devolverem,
ainda vou ter que procurar meus direitos e assim, é uma burocracia horrível. Eu espero que seja resolvido o mais rápido possível. Tá bom? Então assim, só para tá passando isso para vocês, depois eu vou até passar o nome da loja certinho, para se vocês quiserem se arriscar e comprar, vocês podem até fazer, mas assim, eu não indico essa loja para ninguém, porque da mesma forma que eles fizeram comigo, com meu esposo, eles podem estar fazendo com qualquer pessoa, e isso não é certo, não. Não é certo e nem é justo, né? Tá bom? Então assim, eu espero que vocês fiquem atentos também, né? Porque é complicado, né? É difícil, a gente tira no cartão, parcela em 200 mil vezes e depois chega na hora você ainda passar por essa indignação, por constrangimento, porque meu esposo ele mandou uma mensagem para o vendedor ainda foi super grosso, entendeu? Então assim, é bem complicado, tá bom? Então, pessoal, espero que vocês também fiquem felizes com a nossa conquista, né? Porque assim, meu esposo, ele tá radiante, tá bom? Então, esse foi o vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo.